Beleza. PX4 América 1976. Vou fazer um teste aqui de SWR aqui, hein? Eu ia usar aquele medidor ali, mas o visor desse aqui é melhor. Então vamos lá. Vamos começar aqui na banda A. É o 26.055. Potência toda aberta. Tá aí. 3 de estacionária. Apesar que eu coloquei essa antena mais para banda de 10 metros, né? Lá tinha duas marcação, PX e PY, né? Coloquei no meio. Então vamos aqui. 26.505. Transmitindo. Um ROID 2. Banda C. Aqui é o menos 15. Aí não cobra esses rádios, menos 15, né? A estacionária aqui já caiu para 1,75. Bom. Vamos agora aqui no canal 5, né? Transmitido. A estacionária de 1,3, né? Vamos no canal 40. Isso. Canal 40. Vamos ver aqui. Estacionário de 1,1 no canal 40. Agora, canal 41. Vamos lá no. Vamos aqui no 50. No canal 60. Estacionário também mantendo 1,1. Olha lá, 9 watts de potência, né? Beleza. Vamos lá no 80, que é o último aqui do PX. Aí. Beleza. Olha lá. 1,1. Agora vamos. 28.415. Aqui já é 10 metros, né? Banda de 10. Vamos ver como é que ficou aqui. Olha lá, estacionária. 1,1. Vamos mais um pouquinho para frente. 29.205. Aí eu já começo a subir de novo, olha. Estacionária de 2. Então, ficou ótimo a antena. O que eu queria aqui na banda de 10 metros. Olha lá. 1,1. E na faixa do cidadão aqui do canal 1. Até o 80 aqui eu tenho estacionário também mantendo 1,1. Então, rapaz, antena muito boa. Vou mostrar um vídeo agora aí da recepção dela. Valeu mesmo, hein? Secu 10 metros, llamado general, esta es Charlie XY5 Alfa Charlie Golf. Frecuencia, Maranhão, retorno escaneado a você por aí, Itamarana, Maranhão. Aí você dá o seguimento aí, a rodadinha, Erivelto. Unidade Mike Bravo pela sétima Maranhão, Maranhão, Mocantã, São Paulo. Dá prosseguimento, Maranhão, câmbio. Aí, tá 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 aí